Oi pessoal, tudo bem? Vamos fazer aqui o brigadeiro pé de moleque. Aqui eu tenho açúcar, leite condensado, manteiga, amendoim cru e uma pitadinha de sal. Eu vou começar fazendo caramelo, então eu vou colocar o açúcar aqui na panela e vou deixar ele ficar na cor âmbar, ok? Então eu vou colocar aqui o meu açúcar e vou levar... E vou levar para o fogo até ele chegar na cor de caramelo. Ó, meu caramelo está começando a se... Olha só, aqui eu já tenho o meu caramelo, o açúcar praticamente todo derretido. Eu dou uma ajudinha aqui. Eu gosto de mexer caramelo com a colher de bambu nesse início, só depois eu venho com a de silicone. Mas é só uma questão de gosto. Caramelo lindo. Agora com o meu caramelo formado, eu venho e adiciono a manteiga. Manteiga dissolvida, eu vou adicionar agora o leite condensado. Vou adicionando e mexendo. Eu vou mexer até dissolver tudo. Dissolveu todas as pelotinhas, agora é hora de colocar o amendoim. E aqui, pessoal, já tá pronto. Essa consistência mesmo, porque como tem caramelo, ele fica bem consistente quando esfria. E aí, se vocês quiserem um ponto mais molinho, um ponto de recheio, sabe? Um ponto para comer de colher, aí vocês vão precisar adicionar um pouco de creme de leite. Umas 4 colheres de sopa já é suficiente para deixar uma consistência mais mole. Aqui ele vai ficar em ponto de bolear, ok? Agora eu coloco aqui no prato, vou cobrir com plástico filme e esperar esfriar para fazer as bolinhas. Plástico filme encostado.
brigadeiro para não ressecar. Agora é só deixar esfriar. Olha só, pessoal, meu brigadeiro já esfriou. E agora nós vamos fazer as bolinhas. Olha como gruda por causa do caramelo. Olha só como fica mega consistente. Esse que eu não coloquei na geladeira, tá? Só a temperatura ambiente. Vou pesar 15. Minha mão não está untada, não precisou untar. Ó, eu fiz algumas bolinhas aqui. Eu vou passar aqui essa na paçoca. A melhor opção, na minha opinião, é passar no xerém de amendoim. Tá? Eu tô sem o xerém aqui, mas é a melhor opção pro meu paladar. Aí eu vou colocar nesse. Eu tinha separado aquele outro copinho, mas eu vou colocar nesse que é menorzinho. Eu separei também aqui o açúcar de confeiteiro. O açúcar de confeiteiro também. Tem muita gente que passa no açúcar normal, mas eu não gosto muito de sentir o grãozinho do açúcar. Olha, gente, olha como ela gruda. É caramelo, né? Você vai fazendo as bolinhas, então por isso que precisa passar em alguma coisa. Vou passar aqui, ó. Um açúcar de confeiteiro. Uma gracinha também. Engraçado é que não gruda na mão, né? De jeito nenhum. Então, eu vou passar todo ele e volto. Estou aqui enrolando os últimos. Eu fiz meia receita. Da meia receita deram 4, 8, 10, 15, comi 2, 17. Então a receita inteira vai dar 34 brigadeiros. Ó, e esses aqui eu fiz um pouquinho maior para encaixar direitinho na forma. Então vai dar mais ou menos aí uns 36 brigadeiros. Deixa eu só lavar aqui. Deixa eu morder um pra vocês. Gente, isso é muito bom. Meu Deus. Olha os amendoins.